Tudo do outro filme, mano, vira densca, que assim uma manaia was a outra. Outra que não me tá uma selisgama, que pouca jumutra, selisgama susano que é coisa o tefa, né? E tá cá. No goiaco, que me sorrendrugar e sobratme. E tá cá. Que se vira uma arena outra que se vira me, mojo usted no vídeo que snimam, denesca. E se gledamo drugo to video, e ciao!